Bom dia. Hoje estou aqui numa fazenda. Olha aí. Ai, ai. É, tolou tudo o negócio. Ai, vamos ver se eu consigo sair daqui. Aí. Hoje estou aqui numa fazenda para pescar bass, black bass, fazenda particular. E o pessoal não divulga muito aí a pesca de bass aqui, então também não vou divulgar o local exato, mas permitiu eu vir de caiaque. Fazia bastante tempo que eu não fazia uma pescaria de caiaque. Os nossos rios aqui na nossa região estão tudo botando água para fora. De tão cheio que tá. Então vou fazer essa pescaria. Pesquei uma vez só lá em São Marcos, numa prova da GAP. E hoje vim aqui pela segunda vez pescando bass, né? Primeira vez aqui, segunda vez pescando bass. Então espero que seja divertido aí o dia. E se entrar peixe, eu mostro. No mais, é isso aí. Valeu. Ah, que arrependimento de não ter trazido meu pedal. Thank you.
Ó. Bateu, hein? Ai, eu errei a botada. Ó, ó. Pegou, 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 pegou. Vai correr? Aí. Ai. Aí, boa. Bem bom. Aí, só. Forte, hein? Aí, foi pra vida. Foi pra vida. Acabou com a minha minhoca. Nem sei que hora é isso, mas deve ser 2 horas da tarde. Tive umas 4 ações. E aí esse foi o primeiro que eu consegui ver o peixe. Esse foi o primeiro que eu vi, que eu consegui ver o peixe. Bem difícil, bem manhoso. Tem mais 3 pescadores ali. Só um pegou. Dois, cada um pegou dois, eu acho. Um, sei lá. Mas pegaram 3 peixes total. Então, dia bem difícil, bem manhoso. Agora acho que eu acertei a isca, porque bem devagarzinho, caindo no fundo, dando um toquezinho de ponto de vara, ele entrou. Vamos tentar de novo aí, vamos ver se entra. Na minhoca. Beza é um peixe muito técnico, o cara tem que ter uma diversidade de técnicas, de iscas, porque senão não pega. Mas vamos lá.
dessa vez. Vamos lá, vamos tentar. Ai. Agora tu veio. Cara, que bicho mais difícil de pescar, cara. Quantas vezes ele bateu na isca lá e não ferrou. Cara, eu sou muito fã dessa zigue-zague aqui. Zigue-zaguinha. Pega muito, velho. Pega muito. Olha o tamanho do Bess, velho. Bess bonito. Hã? Olha o bocão. Vamos medir ele pra ver quanto é que tem. Aqui. Deixa eu botar aqui. Isso. Dá pra nós ter uma base. Aí. Aí, ó, 42. Eu vou desligar aqui para bater uma foto e já volto com a soltura. 42, vou medir aqui direitinho a máquina. Ó, boca colada. Ele teve que pular bem agora, né? Ele teve que pular bem agora. Ei, bonitão. É? Tá brabo agora? Calma aí, meu. Calma aí. Calma aí. Calma aí. Ei. Calma aí. Ó. Boca colada. Nem vou abrir o rabo dele, mas deu 42. Né? O bicho tá muito brabo. Vou bater uma foto com ele aqui e vou largar ele. Um pouquinho, né? Vamos oxigenar um pouquinho. Aí. Deixa eu fazer o esquema aqui então. Aí, pessoal. Vamos com a soltura então. Olha que coisa linda. Vamos lá, vamos soltar. Aí, aí, brigadão, campeão. Vai, vai, vai pra vida. Isso, foi. É, cara, a isca tá passando na frente deles, não tão abocanhando. E ele já tinha jogado a isca umas duas, três vezes pra cima, mas ele não deu bote pra pegar. Eu não sei se ele já tá na época do choco dele, mas tá assim, tá bem difícil a pescaria. Ainda bem que eu peguei toda a batida, que ele já tinha dado algumas ações nela, né? Então eu consegui pegar bem a fisgada. E espero, falta mais uma hora, duas horas de pescaria e eu espero tá pegando mais alguma coisa. Vou tentar mais uma vez aqui. Beleza?
Mas tá perto esse troço aí. Ah, é bom, hein? Aí, vamos. Não, vamos pipocar nesse aqui que nem eu fiz no outro, né? Aí, ó. É, eles são fortes aqui, né, Zé? Isso aí, vem. Aí. Quase terminando a pescaria, consegui pegar os bichos. Prender aqui direitinho. Olha a minhoca. Vem arrastando no fundo, dockzinho de vara, ponta de vara. Não tem, ele vem. Aí, lindo peixe. Lindo peixe. Tirar uma fotinho com ele, né? Depois eu volto com a soltura. Nem vou medir ele. Nem vou medir. Mas tá aí. Valeu. Vamos pra soltura. Isso aí. Opa. Isso. Foi. Olha, pessoal. A isca que eu tô usando. Só que é pastizol, né? Isso aqui é pastizol, né? Duas, três bocadas. Já tá toda esgolepada. Mas pega muito peixe com essa isca aqui. Lá no campeonato da Gápia, lá os três que eu peguei, e eu peguei o peixe maior do campeonato, foi com essa isca aqui. Tem uma sensibilidade muito boa na mão. Ele deu um toquezinho, ele tem que fisgar. É assim, cada peixe tem a sua particularidade. Acho que mais uma meia horinha de pesca aí tem pela frente. E vamos ver se sai mais alguma coisa. Vamos finalizando a pescaria. Consegui dois peixes. Tive. Consegui trazer até perto do caiaque. Dois. Então. Foi o que eu tive de ação hoje. É complicado de estar gravando e pescando e pegar sempre a batida do peixe é muito difícil, porque senão não tem bateria suficiente para fazer uma pescaria toda. É, se consome muito rápido e às vezes a gente pega, às vezes a gente não pega. Aí o bonito é pegar a fisgada toda, né? Não só quando tá com o peixe na linha. Mas é isso aí, satisfeito. É um dia na água aí. Um dia lindo. E agora vamos colocar o caiaque por cima do carro e ir pra casa. Falou, gurizada. Até a próxima.